impressionante, no? E combinazione di canto e baile di e gruppo A. Che non dire, di persona indicata per un commentario, se mi conta. Ovvio, ovvio. Ma è una great miss. Mi dà che sempre cada vez impressionare la creatività di nostro pueblo, il talento di nostro pueblo. Anto mi dà visa. Vale la pena per noi seguire quel tipo di concerto, quel tipo di attività, per solito volve la gamira per noi un pueblo con una vista molto talentosa. Sì, ma sai, a metà si pensa che dia e chissà scanto per cosa sono, ma se tieni gana dopo, so, chi partecipa da un ganado naturalmente, può stimolarsi, ora può dire che è una competenza per buttare un tiki più duro. Però e a noci e mi te chiede mi scusi che è altro canto non fa corso realmente bota mira cu quanto valore sì. Il luogo a chi ti in maniera babisa quanto talento non si arriva e pida baranca a chi sì, botte sì. Nettamente papà per di bo talento na il teatro sì, luogo sì, sì sì maniera non so bing ta si è ultimo anno na teatro luna blu la tentazione a bira echt un lugar para descubrir talento na novo e dona na oportunidad. Anto de caso que tambe nos luna yen con nos tintur anya a produzir sete joven cantante anya pasa. Anto ora ku e periodo di luna yen a pasa nos la gana entrar un wish list ki ko sa ningani as. Anto cada un ina tava to tin un deseo un que era tu tem seu CD, outro que era uma de um obra teatral, tu tem outro que tá que videoclip, outro que era uma de um película. Então, esse tipo de coisa aí nós põe junto, então nós cria um projeto que chama Unplugged. Unplugged, não com U, mas com O, Unplugged, na corrente, que é a intenção que nós também põe o jovem aqui na corrente e iniciar na carreira artística. Então, isso aí sucedeu durante de 9 lunas, quando nós chegamos na culminação do projeto. Durante o projeto, nós tínhamos componer, nós tínhamos trago melodia e arreglo, nós tínhamos vocalização, como trago o sistema, como canta. Tudo isso aqui é de guia de um coach, Samuel Jacobs. Então, com diferentes experimentos, nós chegamos na um CD. Caminha com Riba Jeba, tem alguns cover songs de um artista favorito, entre outros Bob Marley. Sim, mas escuta algum de um master, Isaline Calister, também até essa Rudy Plata, nossa, tem uma peça de Jé. Então, depois de um, agora que nós acaba de uma que melodia, na entre uma peça favorita de um bate novo, nós vai over na própria composição. A própria composição é de clá. Disco compacto vai forno, então espera que para já domingo o nosso tinham para assim o público que vem presenciar o concerto, lo põe essa aqui de regalo. Deus não tinham disco compacto, que tem mais ou menos 16 peças ali para já. Então, banda de 16, agora que nós acaba, nós digo não, ok, nós temos surpresa para vocês. Nós também criamos uma série para televisão. Sua mamãe é uma inspiração de van como também há se treze, mas tanto ainda possível la tentação para o ac nos jovem. Anteriormente me disse me tra um eu e corso gosta da televisão. Sim. E hope ainda te pedi me para obra na papiamento nós tem um programa turja biarne com obra na teatral na papiamento hope ainda te gosta. Anteriormente não sabia mas pensa de bem com série. Di 5 capítulos, pero el último capítulo fue 5 bien la tentación. Si no, bueno, ahora es serie completo. No, ahora que completo. Popi sabía pensar. Entonces, yo sucedí, y muchos años, ya durante 3 lunas de training para actuar delante de cámara, que es una cosa no fácil. No. Entonces, después de nada, comencé a grabar, la serie nos ha guardado filmar, nos ha editado y día 20. Después mira, nos turge web esa noche, correcto, ahora está el último, Gis Promeco Glamour, está el último capítulo en la televisión, entonces ya domingo voy de concierto. De concierto. Ok, está abrir para tu gente, pues anda vendiendo carchi, pesaki, contanos. Sí, nos carchi ya están a venta, nos tienen carchi para ya domingo voy. Nós estamos esperando que vai estar um full house, a caixa ainda vai indo bom. 27,50 para a caixa,
La tentación me tengo visa, ahora como topo en me digo, vine 750 para acá. Pero lugar calore, me digo, aguanta. Portavo no sa, pero for di mart último la tentación de full aire acondicionado. Sí, me esa experiencia último. Porque me andi, puta cinta, riba stool nan duchi di teater, espacioso y don sti un duchi arco denje. Anto e hobenan aquí está bom preparar para presentar nan cancionan, pero de una forma diferente. Si va volg e serie, vos acaba cu e concierto, te vai ting su spanning, te vai ting drama, te vai ting action denje. Des pa promé bia mi te quere, mi te tribu di visa full promé bia, pero promé bia cu mi sa, pues te vai ting un concierto al estilo película. Bien la tente show. Great. Ok, vou por invitar a pueblo di Corsao un viaje más, esa que te oportunidad. Para Binwak y conocerme un concierto, drama, musical. Ya, me te atribuía a mí un concierto al estilo película de La Tentación. Voy a mirar, pensando no hay actores de serie, no hay problema. No está repitiendo ya domingo un tras de otro, de edit, especialmente de estilo de una película. Entonces, después de esa serie, voy a mirar, inter y presentación. También me tengo que agradecer a Chepi y First Caribbean Bank y Tele Curaçao para forzar con apoyo detrás del proyecto aquí. Y ya domingo, especialmente para tu rende en el canal 9, por dimitar y 7, por Volg y Serie. Ah, great. En la televisión, en el cuarto para 8, te va a tener un break. Que te vai um antesala na La Tentación, caminho que nós te vai entrevistar a tua artista na e público que está chegando, então 8 horas em ponto e concerto está começando na La Tentación. Éxito. Te vai estar hobby great já domingo. Éxito, Cerny, me tenho seguro que sabe que luta outro projeto que eu vou mirar sua coronação já domingo agora e me te quero e hobby não também, está sentindo a mês cada vez. Mas sostener do ritur e projeto na aqui para sobra hobby bia non so ta quere den e hobby mi kuta gusta drama of ta gusta canta pa non so hobby bia bo che mira e profession di sea doctor avvocato den bo you per a mi sempre ma bisa e parti aqui tambe ta conta anto si non so stimule non sta haia ku non so ta saca fo lo que nos unan que. Y nos tienen prueba de ser, pues ahora aquí en año que troben en la tumba tres jóvenes más de La Tentación en la Academia de Teatro en Holanda. Great. Entonces, es siete otro nan que tienen ya nada para ir en un marcha bon mes. Hopi bon mes. ¿Cuánto hay aquí? ¿Cuánto hay en nuestra área? ¿No es joven en profesional? Bueno, tengo un deal con nan que aquí 5 años, nan tengo 20 más over. Sí, por supuesto. Ok.